O carnaval é uma época em que podemos esquecer-nos dessas coisas mundanas, como crises e coisas do género, e aproveitamos de facto para espairecer e para ganhar energias para mais um ano de trabalho e dificuldades. Isto está-nos no sangue, isto faz parte de nós, faz parte da nossa cultura. Carnaval um pouco diferente do que vocês estão habituados. É, mais o clima, né? Saímos do Brasil com 36 graus, chegamos aqui um pouquinho de frio, agora caindo uma chuva, mas o importante é a energia, é a paixão pelo carnaval, isso é, a gente percebe que é igual ao Brasil. Fui mestre de sala durante 20 anos, acho que está maravilhoso, apesar do tempo não nos deixarem, está um maravilhoso corpo de carnavaleiro. Hoje cá estamos a representar Espadeiras da Meia-Ilhada. Eu recupero tradições e, aliás, esse carro teve origem no desfile Trapalhão, com uma oferenda a São Pedro para não nos mandar chuva. Ele tem estado um bocadinho brincalhão, mas antes também são partidas de carnaval. As expectativas estão mais altas ainda, porque São Pedro foi brincalhão este domingo e deixou as pessoas um bocadinho inseguras. Para terça-feira ele já avisou que mandou sol e que toda a gente pode estar descansada. Podem vir ao Carnaval da Meia-Ilhada. Este ano, o rei não é brasileiro. A escolha foi óbvia. E o óbvio para a Meia-Ilhada é que o rei da Meia-Ilhada é o Leitão. Não havendo rei brasileiro, era uma ótima oportunidade de coroarmos, afinal, aquele que sempre foi o rei aqui da nossa terra. Eu estava à espera que fosse um brasileiro sem um Leitão. Mas foi bom à mesma. Não, é melhor porque o Leitão é português e é da Meia-Ilhada. Acho muito bem. Provou o Leitão da Meia-Ilhada? Sim, provamos. E muitas vezes, gostámos muito. Claro que eu comi o rei da Meia-Ilhada, bem regadinha e com umas batatinhas fritas e uma salada, espetáculo. É a árvore da tua vida, a árvore da vida. Está plantada a árvore. Eu sou um defensor da natureza. Por exemplo, eu, na minha casa, não deixo cortar uma árvore, não deixo cortar uma planta. Eu praticamente não deixo cortar uma rosa. O cedro do saco. Isto é uma sugestão que em cada câmara existam, nas épocas de março, abril, maio, piquetes voluntários para limpar florestas, para proteger, para limpar tudo aquilo que pode pegar fogo mais facilmente. O dilema que tivemos este ano no combate aos incêndios, principalmente no distrito de Aveiro, foi muita ignição. A ação deles foi absolutamente determinante para conseguirmos passar esse período tão negro, tão difícil. O povo português sabe ser acolhedor e sabe ser ao mesmo tempo também solidário e sabe partilhar com quem tem necessidade. A população precisou de nós, nós estivemos lá e vamos estar sempre. A aeronave transportava dois ocupantes e despenhou-se por volta das 17 horas. Olá a todos e bem-vindos a mais uma síntese informativa da Meia-Ilhada. Pedro Passos Coelho esteve de visita à Expo FACIC. O secretário-geral do PSD passeou pelo Parque Expo Desportivo de São Mateus e falou com os expositores. A ministra da Agricultura e do Mar, Assunção Cristas, inaugurou o espaço visitando expositores presentes, chegando a provar algumas das iguarias regionais. Nós queremos crescer, nós temos que investir nas qualificações, e nós temos que investir na inovação. E estas são as principais notícias desta síntese informativa da Meia-Ilhada, uma parceria da Bairrada TV com o Jornal da Meia-Ilhada. Hermínio vive no coração da serra, longe dos confortos citadinos. É um homem rude, mas simples, amigo do seu amigo,
e bastante conversador. Eu sou muito camaleónico, não me fixo muito em esquemas pré-concebidos. Hoje posso gravar um álbum de jazz, amanhã de rock, outro de fado, não me fixo. Baseado numa temática de ficção científica, o álbum conta a história da autodestruição da humanidade e o regresso de um homem e uma mulher para o repovoamento da Terra 10 mil anos depois. É uma de 5 locomotivas a vapor que entraram ao serviço da Companhia dos Caminhos de Ferro Portugueses da Beira Alta em 1924. As instalações que agora albergam a BA-61 não garantem a sua segurança e os furtos intensificaram-se a partir de 2009. Já que não a querem aqui, façam o que têm a fazer, levem-na para baixo. Ser a zona próxima ao litoral, o seu clima é suave e tipicamente atlântico, banhando de sol as inúmeras praias que ostentam a bandeira azul. É também bom exaltar que temos gente na região que, independentemente da área, tem sucesso, faz carreiras de sucesso, e isso está no ADN. No percurso de 161,5 km, percorridos pelos concelhos de Cantanhede, Mira, Aveiro, Vagos, Ilhavo, Oliveira do Bairro, Águeda, Mortágua e culminando novamente na Meia-Alhada. O cartaz, como é hábito, é bastante diversificado e capaz de agradar a todos os gostos. O povo português é todo assim, é coração aberto e gosta de receber. Os espanhóis e os franceses que vêm ficam sempre muito agradados de estar cá em Portugal, são sempre muito bem recebidos pelo povo português. Claro que nós, antes de acabarmos, já começamos a sentir saudades. É óbvio que sim, é óbvio que sim. E, sobretudo, saudades das pessoas. Bela e agreste, como ela só, a Bairrada detém ainda muitos segredos que só revela a quem os queira descobrir.
Bairrada TV. Estamos consigo.